Olá, lindonas! Sejam muito bem-vindas a mais um treino daqui da nossa mentoria. E o nosso treino de hoje, gata, vai ser um treino de HIIT para queimar tudo, daquela turbinada do seu metabolismo. Então, anota aí, grava o material que a gente vai utilizar hoje, perfeito? Você vai separar para mim um tapetinho retangular, semelhante igual a esse, beleza? E uma cadeira. Eu vou estar usando um montinho de steps aqui, de uma forma adaptada, mas você pode utilizar tranquilamente a cadeira que você tem aí na sua casa. Então, sem mais delongas, vamos iniciar nosso treino? Bora descer o sarrafo que eu quero a gente, ó, hoje, ó, queimando tudo, beleza? Vem que vem, gata. Bora, hein, gatonas? Estica lá em cima. Tirando aí os excessos do Natal. Inclina, ó, pra lateral. Vai sentir. Esticar aqui na lateral do tronco. Três, dois, um. Centraliza. O outro lado. Isso. Três, dois, um. Excelente, ó. Soltei o braço. Vem no ombro, ó. Um, dois, três, quatro, quatro, três, dois, um. Beleza. Afasta as duas pernocas. Vai lá embaixo, tentando encostar lá no chão. Fica no seu máximo e não mexe. Três, dois, um. Ok. Vai com as duas mãos aqui, ó, na perna direita. Fica aí bonitinha, bem plena. Quatro, três, dois, um. Do outro lado, meninas, ó, passei pelo meio, lá no pé esquerdo. Deixa os dois joelhos esticados. Isso aí, no seu máximo. Três, dois, um. Ok, passa pelo meio, sobe desenrolando a coluna, ó, joelhos para fora, faz uma força como se estivesse empurrando o joelho para trás, vai sentir alongar essa parte aqui interna, fica bonitinho aí, isso, três, dois, um, beleza, virei, ó. Virei o meu quadril apontando para baixo. Vou forçar o calcanhar da minha perna de trás para baixo. Força. Quatro. Três. Dois. Um. Mesma coisa para o outro lado. Ó. Forcei o calcanhar para baixo. Isso. Três. Dois. Um, ok, ó, botei a ponta dos meus pés para frente, mãos no joelho, vou movimentar só o meu ombro, ó, encaixo o ombro e volto, vem, valendo, um, dois, três, quatro, centraliza sempre, tá? Seis, sete, oito, ok, subiu, fechei, ó. Vamos lá na pontinha do pé. Aquecer um pouquinho a panturrilha. Sobe na ponta do pé e volta. Sobe e volta. Ativa aqui, ó, a musculatura do seu abdômen, beleza? Vem. Quero mais quatro. Três. Dois. Um. Beleza? Ó, joga uma perna pra frente. Vou bater o pé e vou puxar ele de volta. Minha perna tá esticada, ó. Dois. Três, movimento só no tornozelo. Quatro, cinco, seis, sete, oito. Beleza? Inverte a perna, meninas. A mesma coisa, ó. Bateu um, bateu dois, bateu três, quatro, quatro, três, dois. Oh, beleza? Ó, puxei com a mão contrária.
Vou sentir alongar aqui a minha coxa. Abre bem o peito, deixa a postura retinha. 4, 3, 2, 1. Troquei. Vem, puxa. Isso. 4, 3, 2, 1. Ok. Entrelaça os dedos, ó. Abre bem o peito, sobe o braço o máximo que você conseguir. Se o seu máximo é aqui, fica aqui. Não precisa subir demais ao ponto de enxergar a coluna, não, tá? Fiquei. 3, 2, 1. Beleza, solta o braço. Alongar só um pouquinho pro pescoço. Puxei. Fica, não mexe. 3, 2, 1, troquei, puxou, isso, 3, 2, 1, beleza, meninas, vamos começar. Já coloca o seu material aí pertinho de você e nós vamos fazer um treininho de HIIT hoje. Deixa eu explicar para vocês os exercícios. Nós vamos repetir os mesmos exercícios em 4 blocos, tá? Pega seu tapetinho, coloca ele na vertical, tá? O primeiro exercício que a gente vai fazer é como se a gente estivesse simulando subir um degrau, tá? Ó, subiu, joelho, desce. Sempre alternando, ó. Ora o joelho direito, ora o joelho esquerdo. Tentando fazer o mais rápido que vocês conseguirem, tá? Segundo exercício, de 8, são 8 a sequência. Mão no assento da cadeira. Esse eu quero que vocês prestem bastante atenção na forma da execução, tá? O bumbum contraído, coxa contraída. Um erro muito comum é a gente fazer isso aqui, ó. Jogar o peso lá na lombar ou a gente levar o bumbum. Eu quero que vocês tentem deixar o mais nivelado possível com as costas, tá? Pés afastados na largura do quadril. Pisa pra fora, pisa pra fora, pisa pra dentro, pisa pra dentro. Vou abrir, vou fechar. Vou abrir, vou fechar, ok? Esse é o segundo. O terceiro exercício. Simulando subindo e descendo de novo. Só que a gente vai puxar aqui atrás, ó. Calcanhar no bumbum, alternando as pernas. Sobe, sobe, puxando lá atrás. Ok? Vou voltar para o assento da cadeira. As duas mãos aqui, meus pés lá atrás. Aquela tensão que eu falei no exercício anterior, tá? Nada de bumbum lá em cima. Vou puxar um joelho, puxei o outro. Suzana, preciso fazer com propulsão? Se você conseguir fazer, sim. Se você não conseguir, vai de boaça aqui, ó. Puxando um, puxando o outro. Sem problema nenhum. O importante é não parar, tá? Quinto exercício, meninas, ó. Agora os dois pés dentro do tapete. Você vai, ó, abriu, abriu, abriu. Sempre alternando. Perceba que a perna que fica em cima do tapete, ela fica meio que semi-flexionada. Ela não fica totalmente esticada, não, tá? Abre, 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 abre. Vou voltar pra cá, pro assento da cadeira. Lá atrás. Agora, ó, a gente vai elevar a perna lá atrás. Elevar a perna lá atrás. Suba o umbigo lá pra dentro, o máximo que você conseguir. E desce. Suba o umbigo e desce. Suba o umbigo e desce. O penúltimo exercício é aqui, ó. Saltei no centro do tapete. Agachei e desci. Saltei e desci. Tá? Procura fazer os dois movimentos juntos. Não consegue? Salta
depois agacha, tá? E o último exercício agora não é lá, é no chão. Mão aqui, ó. Vou tirar o meu bumbum do chão, no ritmo de vocês, velocidade de vocês, tá? Encosta no pé, encosta no pé, encosta no pé, encosta no pé. Cada exercício vai ter a duração de 20 segundos. Terminamos os 8, vamos descansar 2 minutos e vamos repetir a sequência toda mais 3 vezes. Beleza? Bora descer o sarrafo? Vamos que vamos? Quem mais rabanadas? Então deixa eu botar uma musiquinha maneira aqui pra gente. Vamos que vamos. Joelho primeiro, tá? Puxando na frente. Prepara aí. 3, 2, 1, pé, ó. Puxa o joelho. Puxa o joelho. Isso. Alterna os dois joelhos. Ora um, ora o outro. Ora um, ora o outro. Isso. Puxa mesmo. Esmaga ele aqui na barriga. Esmaga. Isso. 3, 2, 1. Ok. Vem na frente da cadeira. Pisa, pisa, fecha, fecha. Beleza? Vambora. Mãozinha no assento. Prepara. 3, 2, 1. Vem, ó. Abre, abre, fecha, fecha. Abre, abre, fecha, fecha. Isso. Mantém a barriga contraída. Costas alinhadas com o bumbum. Isso. Se esforça. Faz no seu ritmo. Vamos lá. Não desiste. 3, 2, 1. Ok. Vamos aqui? Agora, ó, calcanhar lá no popô, alternando as duas pernas também. Prepara. 3, 2, 1, vem. Puxa. Puxa. Isso. Tenta fazer o mais rápido que você conseguir. Puxa lá atrás. Puxa lá atrás. Puxa lá atrás. Isso. Vamos. 3, 2, 1. Ok. Mão no assento. Puxando o joelho agora. Prepara. Vambora. 3, 2, 1. Vem. Puxa. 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 Isso. Isso aí. Muito bom. Esmaga o joelho lá na barriga. Vamos, meninas. Capricha. Faz o seu melhor. Venha. Eita. 3, 2, 1, ok. Dentro do tapetinho, saltando lateral, beleza? Prepara aí comigo. 3, 2, 1, vem, ó. Salto, salto, salto. Isso. De um lado e outro. Mantém a postura. Bem plena aqui. Isso. Vambora. Não desiste. Vamos, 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 vamos. Isso. Muito bom. 3, 2, 1, ok. Vou no assento, pernoca reta. Contrai esse abdômen. 3, 2, 1, vem. Direita, esquerda. Direita, esquerda, vem. Direita, esquerda, capricha. Isso, não para. Não para. Vamos. 3, 2, 1. Beleza. De pé. Ó. Salta. No tapete. E agacha. Prepara. 3, 2, 1. Vem. Salta e agacha. Desce. Salta, agacha. Desce. Isso. Salta só em cima do tapete. Pra voltar. Desce, desce, tá? Isso. Mantém, ó. Vamos pra trás. 3, 2, 1, ok. Vem no chão. É o último da sequência. Encostando lá no pé. Prepara. Vem comigo. Pé, pé. Mantém com o pulo alto. Capricha. Vamos. Não para. Respira e vai. Respira e vai. Respira e vai. 3, 2, 1. Ok, meninas. Respira. Intervalinho. Se for beber uma aguinha, bebe pouquinho, pra não dar enjoo.
tá? Vamos repetir o esquema todo mais 3 vezes. Respira. O corpo, com essa montanha de comida inflamatória que a gente comeu no Natal, fica meio letárgico, tá? É normal. Mas a gente vai que vai com tudo. Começa a gente dar um espaço aí. Bebe essa aguinha, respira, deixa a frequência cardíaca baixar. Para nós irmos para o segundo bloco. Mesma coisa. Beleza? Tranquilo e calmo? Tranquilão, né? Muito bem. Respira. Já começa a se ajeitar para voltar, meninas. Beleza? Respira. Estou zerando o cronômetro para a gente voltar. Lembram do primeiro exercício, certo? Welcome to Tabata. Vamos lá. Puxando o joelho, ok? Aqui na frente, esmaga aqui na barriga. Capricha. Vamos lá, hein? Vem com tudo, com tudo. 3, 2, 1. Vem que vem. Vem. Isso. Puxa. Puxa. Tenta fazer rapidão. Rapidão. Isso. Bota o coração pra bater forte. Boa. Vamos. Vamos. Lá na frente. Puxa. Puxa. 3, 2, 1. Ok, muito bom. Bom assento, pisa, pisa, fecha, fecha. Vem, simbora. Prepara. 3, 2, 1, vem. Abre, abre, fecha, fecha. Mantém o bumbum na altura das costas. Abre, abre, fecha, fecha. Abre, abre, fecha, fecha. Direita, esquerda, direita, esquerda. Isso. Vamos lá. Força. Vamos. 3, 2, 1, ok, muito bom. Agora é o calcanhar lá no popô, alternando, tá? Ora o direito, ora o esquerdo. Vem que vem. 3, 2, 1, vem. Puxa, puxa, puxa lá atrás. Isso. Vamos, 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 meninas. Capricha. Puxa lá atrás. Puxa lá atrás. Muito bom. Vamos. Isso. Ok. Vou voltar lá. Joelho. Puxa aqui na barriga. Beleza? Vambora. 3, 2, 1. Puxei. Vem. Puxa. Puxa. Esmaga. Esmaga. Isso. Vambora. Não para. Não para. Não para. Faz o seu melhor. Vamos. Isso. Vem que vem. Vem que vem. 3, 2, 1, ok. Pisa no meio do tapete. Alterna lado a lado. Capricha aí. Vem que vem. 3, 2, 1, vem. Salto. Vamos, lado a lado. Muito bom. Isso aí, meninas. Ótimo. Mantém a postura bonita, tá? Postura de diva. Venha. Lado a lado. Lado a lado. 3, 2, 1, ok. Vou lá, pernoca reta, contrai bem esse popô, tá? Vamos lá. 3, 2, 1, vem. Sobe, sobe. Isso. Suga esse abdômen lá pra dentro. Isso. Venha. Não para. Não para. Respire bem. Show! Agora é o saltinho. Os dois pés. E agacha. Força nessa perna. 3, 2, 1. Vem. Salta. Salta.
Isso. Vamos. Mantém, ó. Ombros para trás. Ombros para trás. Isso. Vamos. Ok. Vamos no chão. Alternando os pés. Vem. Capricha. Três, dois, um. Pé, isso, vambora, encosta, vamos, não para, experimenta, 3, 2, 1, ok, muito bom, outro intervalinho, respira, muito bom, hein? Respira. Lembrando, meninas, se for beber água, de golinho em golinho, para não dar enjoo. Beleza? Que como o HIIT trabalha com frequência cardíaca muito alta, é normal se a gente beber água demais, dá aquela sensação de mal-estar. Respira. Que nós vamos fazer o terceiro bloco. Tá? São quatro blocos de HIIT e tem um bloco final, ó. Surpresinha, bacaninha, maneirinha pra vocês. Beleza? Vamos lá. Respira. Ai, ai. Importante é manter o foco, o ritmo. Mesmo nesse final de ano aí, com a correria de final de ano, todo final de ano é aquela correria doida, né? Mas vamos manter o foco. Foco ligado sempre. Meninas, o intervalo está começando a reduzir. Já começa a organizar seu material aí. Traímos para o terceiro bloco. Muito bem. Vamos que vamos, hein? Que a gente aqui capota, mas não breca nunca. Jamais. Vamos lá. O intervalo acabou. Vamos que vamos. Vamos de separa. Simbora, hein? Joelhos, esmagando lá na frente, tá? Four, prepara. 3, 2, 1, vem. Trás. Trás. Isso. Trás. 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 Show! Não para! 3, 2, 1,
trouxa, sabe, trouxinha? Contra aqui, ó. Popô, prepara. 3, 2, 1, go! Alberto, Alberto. Deixa a perna esticada. Tu comigo pra dentro. Vamos! Alterna. Vamos! 3, 2, 1, ok! Muito bom! Vamos no salto! Salto com agachamento! Ok? 3, 2, 1, go! Salto! Desce, desce! Salto, agacha! Projeta o ombro para trás! Chão. Encosta no pé. Mantém o quadril no alto, hein? Venha. Venha. 3, 2, 1, go! Alterna. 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 Muito bom. Traz o pé. Traz o pé. Vamos. Não para. Não para. 7, 6, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, bom, olha que beleza, passamos pelo terceiro round de 4 de HIIT, ilesas pleníssimas e no foco. Vamos para o último round desse, para entrarmos num bloco específico para exercícios de postura e ó, core, musculatura mais profunda do abdômen, que é aquela que dá aquela bonita, deixa a barriga ó, sabe? Sabe como é que é, Carlinha? Aquela barriga assim, ó, chapadinha? Então, respira aí que depois a gente vai entrar só nesse foco. Muito bom. Respira. Primeiro a gente queima as gordurinhas. Depois a gente trabalha a postura, que é muito importante. Porque às vezes aquela barriguinha que tá aqui reflete uma má postura. Então é importante trabalhar a postura. E trabalhar os músculos mais profundos do abdômen. Principalmente para nós que somos mamães, né? Que tivemos aquele estica e puxa para melhorar a estética da barriga e consequentemente também a postura. Beleza? Deixa eu ver nosso intervalo. Ainda temos 20 segundos. Se for beber água, dá tempo. Bebe golinho, golinho. Dez segundos, meninas. Já podem começar a se ajeitar para a gente voltar. Welcome to beleza? Are you ready? O joelho aí. Três, dois, um. Vem! Joelho! Joelho! Isso! Puxa! Puxa! Acelera isso aí! Acelera! Não deixa sozinha não! Acelera isso aí! Isso! Puxa o joelho! Puxa o joelho! Puxa o joelho! Vamos! Isso! Show! Parou! Treinamos, tá? Pisa, pisa, fecha, fecha! Vambora! Bora, Carlinha! 3, 2, 1, pisou! Abre, abre, fecha, fecha! Mantém o bumbum na altura do quadril! Isso! Abre, abre, fecha, fecha! Bumbum alinhado com o bumbum! Isso! Vamos, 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 não para! Não para! Isso! Vamos! Belezinha, de pé! Ó! Calcanhar, puxando a bumbum! Você tá fazendo as quatro vezes com o bumbum, tá? 3, 2, 1, vem! Vamos, Angel! Puxa! Puxa pra trás! Puxa! Acelera, gente! Acelera! Muito bom! Isso! Vem! Vem! Capricha aí, meninas! Show! Ó, traz o joelho, expressão do abdômen, mantendo retinho, tá? 3, 2, 1, puxei, vem! Puxa, puxa,
puxa, puxa, acelera. Movimentei, ó. Um, dois, três. Soltando o ar. E vou descer lá embaixo. Vou subir. Ó. Um, dois, três. Soltando o ar. E vou descer lá embaixo. Fechei aqui. Presta atenção. Eu vou no assento da minha cadeira. Antebraço no assento da cadeira. A perna de cima vai cruzar e vou ficar só com a de baixo esticada, tá? A outra mão você pode também apoiar no assento da cadeira, se você tiver insegura. Se não, pode botar na cabeça, tá? Mas o exercício é esse aqui, ó. Abaixou o bumbum próximo do assento e sobe. Abaixou o bumbum e sobe, pra gente trabalhar a cintura com tudo, beleza? Tranquilo e calmo? Então eu vou fazer 15 repetições do primeiro, 15 repetições do segundo, vou fazer os dois lados. Fechei, eu vou pegar agora aqui, ó, parte de baixo aqui, ó, do umbigo, tá? Aí o que, que você vai fazer? Agora você vai sentar na cadeira, bonitinha. Se ficar ruim pra você apoiar aqui, coloca ela de lado, que melhora o seu apoio, tá? Aí você não tem um encosto pra te atrapalhar. Perna aqui embaixo. Ó. Puxa as duas.
estica as duas. Puxa as duas, estica as duas. Perceba que quando eu puxo o joelho, o meu tronco, ó, vem junto. Estica um pouquinho. Vem junto, estica um pouquinho. Eu vou fazer essa sequência duas vezes. Beleza? Então, se ajeita aí. Já prepara. Que essa é a nossa sequência de cor. Deixa eu já ajeitar a nossa musiquinha. Vambora, meninas. Deitou. Joelho 90 graus. Beleza? Três insistências, tá? Prepara. Três. Dois. Um. Subiu. Vem. Sobe. Um. Dois. Três. Desceu. Mexe só o braço. Vem, ó. Braço. Um. Dois, três, sobe, se creio. Um, dois, três, cresceu, creio. Sobe, braço, você. Dois, três, cuidado, seu braço, carregar. Um, dois, três, aplica, melhorou. Sobe, mais braço. Melhor, 10, mais 5, 5, 4,
3, 2, 1. Bom, ótimo, muito bom. Vou repetir tudo de novo. Vou deitar, lembrando que o primeiro exercício do abdômen é só o braço que mexe. 3, 2, 1, vamos lá. Parei, ó, joelho 90 graus. A parede, tá? Carlinha tá no sofá? Aham.
Tá, o sofá tem um encosto, tá tranquilo. Ó, sentou na pontinha, pra colocar o braço lá atrás. E a gente vai segurar 20 segundos aqui, ó. Trabalhando o alongamento do músculo peitoral. Vou fazer um lado, vou fazer o outro, tá? Tenta não ficar torta. Alinha sua postura pra ficar retinha, pra gente trabalhar justamente isso aqui, tá? Fechou. Aí eu vou ter que chegar pra trás. Eu tô com o step, eu tô com a cadeira, ó. Postura retinha. O que, que você vai fazer? Cotovelo, punho e mãos apoiados, ó. Tá? Vocês vão fechar e vão descer. Se você estiver fazendo sem a parede ou sem o encosto da cadeira, você pode fazer tranquilo. Porém, vai jogar isso aqui o máximo para trás que você conseguir. E vai subir nessa posição e vai descer nessa posição. Para a gente trabalhar também o alongamento dessa postura, tá? São 10 repetições de cada um. Já se ajeita aí. Belezinha? O primeiro, nós vamos segurar 20 segundos aqui. Prepara, meninas. Respira. 3, 2, 1. Apoia e segura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 2, 1, segura. Vem, ajeita a postura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 5, 4, 3, 2, 1. Beleza. Vamos pro segundo. Preparei, vem aqui atrás, prepara, 3, 2, 1, subiu, vem, 10, bem aberto os cotovelos, 9, respira, não prende respiração, isso, 8, muito bom, sobe, 7. Sente trabalhar lá a musculatura das costas e sente alongar a parte anterior, beleza? 5. Mais 4, vem. Respira. 4. Isso. 3. Mais uma. 1. Ok, meninas, ó. Cruza uma sobre a outra. Desce, vai lá embaixo. Respira. Trocou. Segurando do lado aqui do assento, ó. Desceu.
Finalizamos mais um treino. Show de bola!